negócio vai pegar o Jeff Monstro ali, ó. O negócio vai pegar fogo hoje. A coisa vai pegar fogo hoje. Sem mimimi aqui, ó. Bonde pesadão da Darkness. Pode vir. Chegamos aqui no Arnold Classic Brasil 2018, no Seja da Integralmédica, o maior da América Latina. Prova de mim, Integralmédica. Olha o que eu preparei pra vocês. Vem comigo. Cheguei, vamos lá, vamos pra Integral. Vou dar brinde, vou dar whey, vou dar évora. Aê!
Mostra pra eles quem é você. Hoje eu vou de limousine, mas eu já andei de trem.